E aí, gente, Hackman aqui. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre computação quântica, especificamente sobre quantum teleportation, né? Teleportação quântica, que o objetivo é você ter um pares de partículas, de sistemas que estão ligados por entanglement, né? Por entrelaçamento de partículas, para você conseguir teleportar informação de lado para o outro, já que na comunicação quântica você não consegue copiar os estados do sistema. E essa é a forma de vocês comunicar, por exemplo, mandar uma mensagem de WhatsApp usando comunicação quântica, né? Você teria que fazer com o teleportation por base, né? Não tem nenhuma outra forma conhecida de você transmitir informação usando polarização de fótons, a não ser com o teleportation. E a gente estava vendo aqui esse circuito do Brassard, né? Do paper do Brassard, mostrando como funciona. O quantum teleportation, na parte da esquerda tem a Alice, na parte da direita o Bob, que quer mensurar o sistema da Alice, né, do que ela está andando. E essa imagem aqui é bem útil, né? Eu peguei do Wikipedia, né? Então você tem ali a partícula inicial, o mensuramento do sistema pela prática de Bell, né? Que eu, se não me engano, descrevi aqui, né? Mais ou menos parecida. Você mensura o sistema. Tem um par de partículas que estão nesse processo de entanglement, né? E você, quando a informação for destruída nesse sistema, porque a informação ao longo do tempo ela vai ser destruída, chegando de Alice até Bob, já expliquei anteriormente, vai ocorrer uma transformação nessa mensagem, né? Porque embora a mensagem seja destruída, ela vai ser reconstruída por Bob. Então, o sucesso do sistema é se ele reconstruir fielmente Bob. Quer dizer, a mensagem de Alice, né? Se Bob reconstruir a mensagem de Alice corretamente. Então, o que acontece é que você tem. Por que isso é possível? Se as partículas não estivessem ligadas pela coisa chamada entanglement, entrelaçamento em português, esse processo seria impossível. Então, é possível se clonar estados quânticos, né? Mensagem usando tecnologia quântica. Então, a única forma é você ter partículas ligadas por entanglement e conseguir permitir que você consiga reconstruir a mensagem. E as técnicas para reconstruir uma mensagem a gente não vai abordar nesses vídeos, porque a gente já abordou nos vídeos sobre quantum memory e quantum internet recentemente. Mas tem playlist no canal, né? Só você ir na playlist computação quântica. Só que outras coisas importantes é quantum purification, né? Que é você realmente conseguir de forma fiel, permitir que o sistema não fique com muita interferência e atrapalhe a mensagem de Alice Bob. A principal coisa aqui é a interferência, né? Então a interferência pode fazer com que Bob não consiga recriar a mensagem de Alice corretamente. E se ele não conseguir recriar, se ela mandar lá uma foto de gatinho e ele só vê uma coisa borrada, né? Enfim, parece um monstro, ET, gigante, não vai dar certo, né? Então, Brassard vai falar dessa coisa, né? A necessidade do avanço em entanglement, do avanço em quantum memory, né? Em memória quântica, que a gente também já falou no canal. Então, vai falar que, embora. Aqui 96, tá? 1996. Embora seja difícil, né? Ou não possa ser feito de você armazenar partículas APR separadas por mais que um curto tempo, né? Então ele está falando que entanglement na época não poderia ser armazenado a informação por muito tempo, o que também é uma coisa agora, mas obviamente hoje talvez seja melhor. Pode ser possível com teleportação quântica, né? Então entanglement ele em si não consegue armazenar informações separadamente de forma para se comunicar, mas ele consegue permitir teleportação de qubits, né, de informação. Embora teleportação signifique reconstruir uma mensagem que foi destruída, né? Você reconstrói o estado de Alice que foi perdido. Então, esse aqui foi o paper do que a gente tinha citado antes, né? Estou citando de novo, que é o paper original, né, 93, o de Brassard é 3 anos depois. E agora a gente pode dar aquela pausa pro café, né? E mudar um pouco de assunto dentro do tema, porque a gente explicou
Nesse daqui, o básico, né? Tudo até aqui foi o básico do básico do básico. E foi quando foi criada, com o teleportation e tal, o paper de braçagem, que fica com mais foco. Mas agora a gente vai para os dias de hoje, né? Coisas mais recentes. Por exemplo, nesse paper daqui, em 2015, publicado na Nature, né? Nature Photonics, que é. A revista Nature tem vários assuntos, né? E uma delas, dentro da física, é na questão de fótons, né? Do estudo de fótons, nesse caso para comunicação, usando fótons, né? Então, avanços na teleportação quântica, em quanto teleportation, né? O único que eu conheço aqui é o Furuzawa, eu acho. Os outros eu não tinha ouvido falar, não. E primeiro eles vão falar sobre o termo teleportação, né? Uma coisa que a gente não foi citada antes, né? Que o termo teleportação, como originalmente descrito no cinema e tal, ele foi descrito primeiramente por Charles H. Fort em 1931, né? Num livro chamado The Law. E o termo teleportação, né? Foi começando a ser usado, né? Como um processo em que corpos e objetos são transferidos de um local para outro, né? Sem fazer a jornada até o local. E esse conceito, ele é o conceito de teleportação quântica, porque você não está teleportando um qubit de um lado para o outro sem ele passar por esse, assim, sem ele passar por algum lugar. Você tem uma comunicação no caminho. Só que a questão é que quando você comunica, Alice e Bob se comunicam, né? A mensagem de Alice é destruída, ela não pode ser copiada, mas ela pode ser reconstruída. Então você não pode copiar a mensagem de Alice até Bob. Então você consegue. Tipo, Bob não consegue copiar a mensagem de Alice, mas ele consegue reconstruir ela. Interferência vai afetar isso, então algoritmos de correção de erros vão ser importantes. Você entender a interferência no sistema vai ser importante. Mas você também armazenar a memória quanticamente também é importante, algo que a gente não consegue hoje. Mas o termo é esse, você transmitir informação de local para o outro, sem ela correr o caminho por inteiro, porque em si ela não corre o caminho por inteiro, ela é destruída, a mensagem. Principalmente usando quantum repeaters, né? Repetidores quânticos, que para você repetir o sinal, usando tecnologia quântica, né? É que nem repetidor de sinal que você usa em casa, né? Você não tem lá o Wi-Fi, você põe lá o repetidor de uma parte da casa e o sinal vai mais longe. A diferença da parte clássica, né, de ondas de rádio que é usado no Wi-Fi, é que repetidores quânticos, eles têm essa questão que a informação vai ser destruída no processo de comunicação, na internet, por exemplo, quântica, que não é possível atualmente, mas no futuro vai ser. Então, a informação é destruída no caminho e depois é construída para ser mandada, enfim. Então, acho que o principal nesse sentido é algoritmos de correção de erros e memória quântica, né, para permitir que isso seja possível. Então, é isso que eu tenho de teleportação, né? Você transferir um objeto de um lugar para o outro sem ele passar até esse lugar. Então, essa é a primeira citação do termo, né? Livro Low, né? De Charles Fort. E aqui falando sobre entanglement, né? Ele vai dizer que entanglement, né? No caso, teleportação quântica pode ser visto como um protocolo de informação quântica que demonstra que entanglement é uma coisa importante para isso. Então, sem entanglement, você não tem comunicação entre dois sistemas, né? Que mostra que o entanglement que a gente vê hoje, aquele paper que a gente viu de Einstein, Podolsky e Rosen, eles dizem que o entanglement que a interpretação de Copenhagen acredita não existe. Se você medir um sistema A e B, não, você mudou o sistema A, não muda o estado de B. Nesse sentido, mas a questão é que esse problema que pesou em Einstein, pesou na comunidade científica de se a teoria quântica é completa e tal, é uma coisa importante porque ela não é só completa, mas pode ser usada na comunicação. E a coisa que realmente fez Einstein, Podolsky e Rosen escrever aquele paper falando sobre entanglement foi o que realmente é a coisa mais importante em comunicação quântica. É a coisa mais importante. Sem o entanglement não seria possível, né?
Não seria possível você fazer isso. E o paper que a gente viu do Einstein, né, pro Dawkins Crossing, ele talvez não permitiria que isso acontecesse na prática. Mas acontece, né, e já tá sendo possível, né. Aí vai falar no verde, na parte verde, né, que sem a presença de entanglement, né, tal sistema não poderia transferir, né, informação, segundo a lei da, as leis da mecânica quântica, né. Então, sem entanglement não seria possível transmitir informação de lado para o outro, logo, computação quântica de internet seria impossível. E aqui são coisas que a gente vai falar no próximo vídeo. Na verdade, não dá para falar agora, na verdade. Que no próximo vídeo a gente vai aumentar essas coisas, né? E vão ter alguns vídeos que a gente vai fazer só sobre esse assunto. A gente vai falar superficialmente aqui. O próximo vídeo eu acho que já fecha já a série sobre quantum teleportation, né? São tecnologias usadas em entanglement que o Pirandola e o e os o coautores explicam, né? Que é photonic qubits, que é comunicação usando polarização de fótons apenas, que não é a melhor maneira de usar entanglement para comunicação. Ressonância magnética nuclear, trapa de átomos, em que você consegue controlar os estados do seu controle da sua do Dos seus fótons de uma forma bem específica e usando conjuntos atômicos para você encodificar a informação para ser possível transmiti-la. Enfim, tem outras formas também e a gente vai ver as formas mais famosas no próximo vídeo. Mas antes disso, só queria mostrar essa imagem aqui do artigo deles, né? Que mostra a comunicação usando quantum teleportation, que foi um experimento, no caso, um em La Palma e Tenerife, e um na China, né, no Qinghai Lake. Ali dá pra ver na parte A, né, que é a da China, né, Gangcha e Guanjing, 97 km, usando quantum teleportation, né, mandar informação de Alice até Bob, usando quantum teleportation. Nesse caso são três pessoas que estão sendo usadas, né? Charlie, Alice e Bob. Então é um sistema de criptografia pública, entre aspas, né? Talvez poderia ser dito, né? Então é bem diferente, né? Aí mostra algumas coisas relacionadas ali às lentes usadas, né, no sistema. Dá pra ver ali, né? Prisma, beam splitter, né? Que vai fazer as ondas se partirem, enfim, várias coisas usadas aqui no sistema. E ali na direita é a mesma coisa, só que em outro lugar, né? Só, enfim, isso mostra o quanto é importante essa questão de que você consegue construir algo que consiga enviar mensagens de longa distância, né? E na parte da direita também é legal que você tem não só o canal quântico, mas tem também o canal clássico, né? Que juntos são necessários para que isso aconteça, né? Talvez a gente fale sobre isso em outros vídeos. Então, próximo vídeo a gente continua explicando mais essas partes, quais são as melhores formas de fazer quantum teleportation na prática. Com experimentos práticos, né? Enfim, espero que o vídeo tenha sido útil. Até o próximo.